Matam todos! Ora, continue atirando! Nossa! Rápido!
Alerta, acho que temos ameaça no nosso setor. SL, aqui não vai passar nada sem a gente ver.
Thank you.
Por favor, me deixe em paz. Ei, não, não, por favor.
foi? Ei, quem é você? Fazendo o que por aqui? Eu... quem é? Fazendo o que por aqui? Não, não, não! Por que você está aqui?